um cômodo incômodo, sujo como dragão de cômodo, úmido, eu, homem da casa, aos 6 anos, mofo no canto, todo, TV engordo, pronto pro lodo, tímido, somos reis, mano, olha o som, eletrodo, sério, topo, trombo, corvos, num cemitério de sonhos, graças a leis, planos, troco de jogo, vendo, roubo, pus a cabeça, prêmio, ingênuo, colhi sorrisos e falei, vamos, é um novo tempo, momento pro novo, ao sabor do vento, eu me movo pelo solo, onde reinamos, fundo, pontos, finais da dor, como Doril, Anador, somos a luz do Senhor e pode crer, tamo construindo, suponho não, creio medo, a mão em meio à escuridão, pronto, aceitamos, nosso sorriso sereno, hoje é o veneno, pra quem trouxe tanto ódio, pra onde deitamos. Jesus, toma fim de onde eu sou, às vezes não tem motivos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas eu sei que vai, que o sonho te traz coisas que te faz. Irmão, você não percebeu que você é o único representante do seu sonho na face da terra? Se isso não fizer você correr, chapa, eu não sei o que vai. Eu sei, sei, cansa, quem morre ao fim do mês, nossa grana ou nossa esperança. Delírio é equilíbrio entre nosso e nossa fé. Contar migalha nos escombros, lona preta esticada, inchada no ombro e nada vim, nada enfim, recria. Sozinho, com a alma cheia de mágoa e as panelas vazias. Sonho imundo, só água na geladeira e eu querendo salvar o mundo. No fundo é tipo David Blaine, a mãe assume, o pai some. De costume, no máximo um sobrenome, sou terror dos clones. Esses boy conhece Mars, nós conhece a fome. Então, cerra os punhos, sorria e jamais volte pra sua quebrada de mão e mente vazia. Toma fim de onde eu sou, às vezes vai, levanta e anda. Tell myself leave while I'm still strong. Don't look back till I'm 10 miles gone. And when the road stops, I'm gonna keep on until I end up in the place that I belong. But the pressure's pushing me back again.
talking good cold.